Sai da frente! Atrás dele! Olá. Olá. Você deve ser um dos nativos da... como chama mesmo? Tribo Iroquois. É, você é de lá? Claro que não, Terry. Iroquois não é uma tribo. É, sim. Não é. O Iroquois é uma confederação. Confede o quê?
Confederação, idiota. É um grupo, uma aliança, muitas pessoas diferentes unidas. Então, como eu disse, uma tribo. Escute, seu imbecil, cabeça de vento, a diferença entre tribo e confederação. E não é minha culpa se seu crânio é duro demais para você entender. Eu, cabeça de vento? Seu sarmento corcunda. Epa, isso é entre mim e ele. É, não é da sua conta. O quê? Eu acho que poderia me treinar. Não. Cai fora. Não vou embora. Preciso de um lugar para acampar. A que serve? Tem que ter outro jeito de entrar. Por favor, só quero um momento do seu tempo. Desculpe-me se não fui claro. Ou se o confundi com minhas palavras. Não foi minha intenção iludi-lo. Então tentarei esclarecer. Caia fora da minha propriedade! Tô subindo!
pode me escutar? Tá com medo de quê? Medo? Acha que tenho medo de alguma coisa? Ainda por cima de um sarnento convencido como você? Ah, talvez você sonhe em ser um herói, participar de resgates, salvar o mundo. Mas se continuar nesse caminho, acabará apenas morto. O mundo mudou, garoto. Você deveria também. Não vou embora, me escutou? Eu não vou embora. Espere só, meu velho. Não serei derrotado facilmente. Ele é todo careta. Vai ser fácil. Foi o que você disse da outra vez e acabei com um cavalo morto e um olho roxo. Quem são vocês? Não é nada da sua conta, Estinha. Melhor cair fora antes que algo ruim aconteça. Não. Não diga que não avisamos. Ei, colegas! Aqui. O que quer? Pergunte para o chefe. Trabalhando pro velho, né? É isso? Talvez assim você fale, então. Ah. Obrigado. Limpe isso. Depois, acho que devemos conversar. Desculpe. A culpa não é sua. Todo este lugar está prestes a desmoronar. É um verdadeiro milagre ainda estar de pé. Enfim, quem é você? Meu nome é Raton Nageton. Certo. Não vou nem tentar pronunciar isso. Agora, conte-me por que está aqui. Pediram para eu procurar este símbolo. Você sabe o que esse símbolo representa? Ou o que está pedindo? Não. Mesmo assim, você está aqui. O espírito disse que... Esses seus espíritos andam perturbando os assassinos há séculos. Desde que Ezio abriu a garrafa... Ah, você nem sabe o que é um assassino, sabe? Por favor, é melhor se acomodar, então. Tenho uma história para contar e será bem longa.
E é por isso que os assassinos se dedicaram a perseguir os templários. Se eles tiverem sucesso, as visões de seus espíritos serão realidade. Então eu vou impedi-los. Ah, não tenho dúvidas de que tentará. Venha, tenho que lhe mostrar algo. Cuidado. Eu não estava brincando quando disse que este lugar está desmoronando. Por que você não conserta? Para quê? Além do mais, não tenho os materiais para o trabalho. Então compre-os. Olha para mim. Você acha que posso simplesmente entrar numa loja com uma bolsa cheia de dinheiro e fazer compras? Sim. Por que não? Ah, que ingenuidade. Por aqui. Não pense que é só entrar aqui e vestir isso para poder se chamar de assassino. Eu não. Jamais me atreveria. Tudo bem. Eu sei que eles causam fascínio. Muito bem. Vou treiná-lo. Então saberemos se você pode usar essa túnica. Obrigado. Eu sou Aquiles. Vamos então. Temos trabalho a fazer. Você é só um grãozinho de poeira. Um nada. Você e todo o seu povo. Morando na lama como animais. Cegos aos verdadeiros modos do mundo. O que os templários querem? O que sempre quiseram. Controle. Eles enxergam uma oportunidade nas colônias. Uma chance de novos começos. Livre do caos do passado. E é por isso que eles apoiam os ingleses. Aqui, eles têm uma chance de mostrar os méritos de suas crenças. Um povo a serviço dos princípios da ordem e estrutura. Já viu o que acontecerá se eles tiverem sucesso? Eles têm que morrer, não têm? Todos eles. Até o meu pai. Especialmente o seu pai. Ele é o centro de tudo. Então eu treinei. Corridas, escaladas, lutas, quedas. E a cada lição sobre o corpo, com certeza havia duas sobre a mente. Língua, filosofia, lógica, artes. Aqueles ensinavam na maior parte do tempo sobre assassinos e templários. Suas estruturas, origens e objetivo. Séculos de história condensados em uns poucos dias. Contei para ele dos homens que queimaram minha vila. De Charles Lee e a promessa que fiz a ele. Aquiles explicou que Lee e seus seguidores eram templários e que eles foram liderados por ninguém menos que meu próprio pai. Se eu fosse servir à ordem, aqueles homens seriam meus alvos. Então me esforcei mais ainda, aprendi mais rápido,
Mas mesmo com todo o meu progresso, era claro que ainda tinha muito a aprender. Meu treinamento havia apenas começado. Bom dia. Pra você também. Vai viajar? Eu decidi dar um jeito na casa. E você vai me ajudar. Entre. Não fique encarando. Desculpe. Venha. Este lugar é incrível. As pessoas, os sons e cheiros. Poderia andar aqui por dias e não conheceria nem a metade das suas maravilhas. No passado eu pensava como você. Hoje eu prefiro a tranquilidade do interior. Mas há tanta vida aqui, tantas oportunidades. Para poucos, garoto. Para poucos. Há uma loja aqui perto. Você vai comprar os itens desta lista. Diga a eles onde a carruagem está e irão carregá-la. Entendeu? Sim. Ótimo. Você também vai precisar de um novo nome. Sua pele é clara o bastante para você se passar por alguém de sangue espanhol ou italiano. É melhor ser considerado espanhol do que nativo.
E ambos são melhores do que eu. Isso não é verdade. Nem sempre a verdade corresponde à realidade. Do que você vai me chamar, então? Connor. Sim, esse será o seu nome. Então está certo. Pode ir. Uma regra nova imposta, tudo sem consentimento. A lei da receita, a lei da indenização, a lei dos comissários da alfândega. Deve ter a chave. Quem nos representou no parlamento? Quem falou em nosso nome? Assinou nesse lugar? Me diga o nome. Mas você não consegue. E sabe por quê? Você não consegue me dizer quem nos representou porque não havia ninguém. Se perdeu? Preciso dos itens dessa lista. Você pagará com moedas ou mercadorias? Tem algumas dessas coisas, outras não. É difícil ter madeira desde que meu fornecedor desapareceu. Mas tem as ferramentas e a resina. Os pregos também. Onde eu posso entregar? Nossa carroça está perto do palácio. Senhor, você gostaria... É melhor encontrar Aquiles. Quem está no parlamento por Boston? Por Nova York? Virgínia? Ninguém. Mais... Estamos indo até a alfândega para falar umas boas para os casacos vermelhos. James, Sam, vamos! Vamos. O que aconteceu? É o que vamos descobrir. Comigo. Para a rua, King! Venha Mostrem. Comigo! Para a alfândega fazer uma farra. Vamos! Ah.
Repito, dispersar! É proibido se reunir dessa maneira! Não vamos a lugar algum, caramba! Ei! Por que você não volta para a Inglaterra? Esse caos não trará nada de bom. Voltem para suas casas e tudo será perdoado. Nunca! Não, até responderem pelos seus crimes! Covardes imundos! Vocês não nos assustam! Apontando armas para o povo desarmado! Não temos medo! Lá! Aquele é o meu pai? Sim. Ou seja, problemas à vista. Eu preciso que siga seu cúmplice. Essa multidão é um barril de pólvora. Não podemos deixá-lo acender o pavio. Mas... Sem reclamação. Faça o que mandei e logo. Vamos, seu covarde estúpido. Não ousa atirar em mim. Lagosta, vá em frente. Dispare sua arma. Você aí! Que confusão é essa? Fogo na prefeitura. Seu plano acabou. Ainda não. Maldito! Fogo! Preciso encontrar Aquiles.
Por aqui. Você é o garoto de Aquiles. Connor, não é? Vi o que aconteceu na prefeitura. Foi uma bela bagunça. Quem é você? Samuel Adams, a seu dispor. Aquiles me pediu para tirá-lo de Boston. Como é? Toda a cidade o procura. Atenção! Atenção! Um criminoso solto nas ruas, procurado por estar envolvido ao massacre da prefeitura. Aconselha-se que o cidadão chame os guardas se o virem. 10 libras para quem levar esse louco à justiça. O que devo fazer? Pode começar arrancando os pôsteres. Volte a falar comigo ao tirar os outros. Arranque aqueles pôsteres para podermos conversar. Ah, Connor. Aí está você. Quero que conheça Cyrus. Ele é o assassino? Paz. Cyrus está do nosso lado. Quer dizer, pelo preço certo, ele estará. Você viu este homem?
Observe e aprenda. Atenção, atenção! Chegaram informações dizendo que o homem responsável pelo tiroteio de hoje estava disfarçado. Uma peruca e um estojo de maquiagem foram encontrados perto da cena do crime. Testemunhas descrevem um senhor de meia idade, de pele pálida, fugindo em direção ao cais com um rifle na mão. Muito obrigado, Cyrus. Foi um prazer. Vamos, então. Ainda temos que fazer um trabalhinho. Para onde vamos? Para o gráfico. De onde acha que vem todos aqueles pôsteres? Eles são feitos por uma máquina. Precisamos pará-la. Esperem. Montar um posto de controle? Venha, por aqui. Posso ir pelos telhados e encontrar você lá? Não. É melhor aprender sobre os túneis agora. Túneis? Os maçons têm uma rede completa sobre a cidade. São muito úteis quando é preciso ter velocidade e discrição. Então aqui estamos. Vejo você lá dentro. Espere. Cuidado para não ir muito longe. Não quero que nos percamos, que nunca sejamos vistos novamente.
Use sua lamparina para acender os candelabros, Connor. Eles nos ajudarão a encontrar o caminho se nos perdermos. Por que será que construíram esses túneis? Excelente. Vamos seguir em frente. Por mais que me doa dizer isso, devemos seguir os ratos. Geralmente eles andam em direção à saída. Isso não parece estar certo. Devemos tentar outro caminho. Ora, ora. Você estava certo. Peço desculpas por ter duvidado. Por isso Aquiles se interessou tanto por você. Porcaria! Por acaso, abrir fechaduras faz parte do seu repertório? Muito bem. A gráfica não está longe. Vamos nos reunir lá. Você está exigindo muito de mim, Sam. Eu sei. Mas eu não estaria aqui se não fosse importante. Se não fosse vital. Tudo bem. Mas só desta vez. No futuro, essas coisas terão um custo. Mudar a composição não é rápido nem fácil. Sem dizer do preço. Se eu for descoberto... Não me esquecerei desta gentileza. Nem eu. O trabalho dele sumirá com seu último vestígio de notoriedade. Venha. Agora que a ordem foi restaurada, lhe mostrarei como sair. Agora você teve uma chance de ver como tudo funciona. Ações desfavoráveis aborrecerão os cidadãos e inevitavelmente trarão os guardas. Dependendo da sua transgressão, podem simplesmente procurar um pouco antes de desistir e voltar aos postos. Mas se você os ofender grave ou repetidamente, eles serão muito mais agressivos em suas buscas. Mostrei a você três maneiras de mudar a situação. Remover os pôsteres de procura-se, subornar arautos ou visitar uma gráfica para criar sua própria propaganda. Isso é errado. Por que não falamos com alguém para explicar a minha inocência? Você está falando sério? Atacamos uma mentira com outra. Palavras no papel se tornam verdadeiras sempre. E tudo sem questionamentos. Eles libertaram essa fera ou você já esqueceu?
Apenas ajudei a domá-la e reverter a situação. Tem que haver outro jeito. Algo mais honesto. Ah, quando você descobrir um, me conte. Até lá, esculpimos com o barro que temos. Peço desculpas. Não foi minha intenção parecer ingrato. Está tudo bem. Também era assim na sua idade. Quando crescer, passará. E se eu não quiser? E se eu me recusar? Com certeza. Cá estamos. Fale com o capitão do porto e ele vai levá-lo para casa. Obrigado por tudo, Sam. Prometo pagar pelo favor um dia. Ah, conto com isso. Assim,